O rastro de sangue para bem em frente à parede. Isso não é normal. Nenhuma saída óbvia. Deve ter alguma escondida. Aconteceu alguma coisa. Vamos ver o que foi. Das corujas, tudo vem dentro dos muros de Gotham. Espreita todos, espreita você, o poder que governa sem limite. Da corte ninguém fala. Deles não há sequer menção. E quem tenta derrotá-la? O cara mata sem hesitação.
um problema. Você vai morrer rapidinho. Tentem pegá-lo de surpresa. Campanário, eu sei que não dá pra ouvir, mas o pinguim não tava enrolando a gente. A corte das corujas existe. Hora de encarar a fera de vez. O rastro de sangue não para. Que podíamos ter feito. Sua morte abriu caminho para a nossa nova aquisição. Ótimo. Mas tome cuidado com o lugar que vai deixar que cravem. Quanto a outra questão? Já subornamos os senadores. Sua lei vai ser aprovada no início do mês que vem. Maravilha. Detesto lidar com gentinha. Perdão, senhora. Tem que ir ao local seguro. Medo de ratos arranhando as paredes.
seus molengas! Tenho que passar por aqui. Ninguém passa. A cerimônia não pode sofrer atrasos. Não é preciso nem dizer. É a nossa chance de impressionar a voz. E só depois pensem em recompensa. Ela é integrante da corte. Todos em alerta. Vou dar uma olhada. Estamos vermelhos!
O dono desse sangue deve estar nas últimas. É melhor acelerar. Deve ser quem eles sequestraram. Aos invasores! Imundo! Seu desprezível! Matem-no! A voz da corte está vindo. Ele vai ditar seu castigo. Perdoa seu fracasso. Você vai pagar com sangue. Não faz isso. Eu faço qualquer coisa. E você, Perry? Seu lugar não é aqui. Já faz mais de um século desde a última vez que tivemos intrusos. A punição a esse insulto continua a mesma.
Que porra foi essa? Centenas de corpos aqui. Parece uma antiguidade. Ou a corte veste o pessoal em traje de época antes de morrer, ou... Caramba.